deixar as luzes acesas? Vivian? Que foi? Que merda que é essa? Abre. Olha, gritaria essa. Olha isso aqui, pai. Que isso, meu Deus? Aqui. Vivian, lê que eu não consegui não ler. Eu sabia que vocês um dia votaria. Que brincadeira é essa? Brincadeira de mau gosto, meu Deus. É, pai. Bom, meu Deus. Escrevi isso. O que foi isso aí? É, não foi a gente também. Calma, gente. Pelo amor de Deus, o que tá acontecendo? Ô, Vivian, tá aqui, ó. Assinado. Estranho. Que estranho é isso? Ô, pai. Hã? É um estranho mesmo. Eu acho. Eu acho que eu... Eu acho que eu sei quem invadiu a nossa casa. Ah, não, eu tô ouvindo. Tô falando pra vocês que tava luz acesa, a porta tava aberta. Uhum. Eu falei. Ai, Lívia, realmente agora eu lembrei por que a gente se mudou daqui. Foi a última vez que a gente viu ele, né? Foi ali. E eu achei que ele nunca mais ia faltar. Tipo, voltar. É. Você entendeu, né? É, mas ele já fez tanta coisa, já mandou carta. Será que ele não descobriu o nosso novo endereço, por isso que ele não foi atrás da gente? Graças a Deus que ele descobriu, né? É, pensando assim. É porque foi por isso que a gente se mudou, né, Vitória? Ah, eu lembro. Longe... Uhum. A gente conseguiu ficar longe por um bom tempo. E sabe o que eu tava pensando? Pra ele ter entrado aqui dentro... Ele sabia que a gente ia voltar, né? Tá, mas como que ele sabia que a gente ia voltar? Não sei, Vitória. Será que... Eu não falei pra ninguém, porque eu nem sabia que a gente ia vir aqui. Né? Porque o papai e a mamãe que estavam vindo aqui. Lembra que eles disseram que estavam reformando a casa? E tal. Será que... É algum conhecido nosso? Ficou sabendo por isso? Sim. Como você ficou sabendo por isso, vizinho? Não sei, Vitória. Você sabe que aqui é uma vila pequena, né? E perigosa. É, e a fofoca corre rápido. Porque é? Vila. Pequena. É. Só sei que eu quero ir embora dessa casa, Vivian. Eu também. E sabe o que eu Na verdade, ele ia descobrir como que ele entrou aqui. É. E como que ele sabia que a gente ia vir? Ele que pelo jeito. Ele não tá pra brincadeira, né? Sei lá. É tão estranho, sabe? Parece que é uma pessoa tão próxima. No mesmo tempo, não. Dá até uma sensação ruim só de ficar olhando pra aquele portão. É. Parece que alguém tá, sei lá, observando, né? Isso. Cadê o pai e a mãe? Não tá aqui. É... Mãe? Oi. É... Vamos. Tá, mas antes de tudo eu vou fazer uma coisa, rapidão. Vem, Vivian. Tem que dar um jeito disso aqui, né, Vivian? Cuidado. Parece que isso aqui não sai. É, olha do jeito que tá ficando minha mão. Se isso daqui não sai da minha mão... Olha aqui. Não sai. Tá, esfrega aqui uma hora... Isso daqui vai sair. Sei lá, será que isso aqui é sangue? Acho que não. E se fosse, eu acho que seria de porco. Mas... Por que é sangue de porco? É mais vermelhinho. Tá, vamos tirar isso aqui. Ai, quer saber? Deixa isso aqui, tá? Eu desisto. Parece que ficou até meio estranho. Meio estranho, né? Eu não sei. Olha, eu nunca mais volto naquela casa, tá? Deus me livre, até parece assombração aquele cara. Eu nunca mais volto naquela casa. Na verdade, eu não quero chegar nem perto de lá. Eu acho que eu nem vou mais pra aquela direção. Só vou pra essa agora. Se bem que eu queria descobrir quem é esse cara, viu? Descobri. Tá achando o quê? Que você virou detetive, FBI? Ué, vai me falar que você não tem curiosidade de saber quem é. Curiosidade eu tenho. Mas eu temo muito a minha vida, sabe? Eu gosto muito de viver, de ficar vivinha, sabe? Vivinha, não ficar debaixo de 7 palmos de terra. É isso. Aí é, mas é porque esse cara apareceu do nada. Na verdade, da última eu lembro. Mas a primeira vez que eu vi ele. É verdade, nem eu lembro. Tá, mas...
ele entrou na nossa casa. Porque o papai e a mamãe disse que deixou fechado, mas também a mamãe pode ter esquecido aberto, né? É, ou ele pode ter as manhas de abrir fechadura. Igual nós! O grampinho. É. É você, na verdade, né? É. É, eu... Nem todo mundo tem esse dom, tá? É porque eu nunca entendi como que abre uma porta com grampo. É só assistir filme que você aprende. Ou, na verdade, aqueles casos policial, assim, entendeu? Mas, assim, eu tô preocupada, mas ao mesmo tempo intrigada. Como que ele ia saber que a gente ia voltar? É. Tá. Eu acho que pra gente descobrir quem é, a gente vai ter que voltar um pouco no tempo e lembrar de onde a gente viu ele pela primeira vez. Você tem certeza disso? Olha, certeza, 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 eu não tenho. Eu não tenho certeza de nada nessa vida. Mas assim, que eu quero descobrir quem é esse cara... Talvez não é muito bom descobrir, mas eu quero descobrir. Mas é que a curiosidade matou o gato, né? Mas... Já sei. Eu já sei onde que a gente vai saber, onde que a gente vai descobrir, aonde que a gente viu a primeira vez ele. É... Como? Será que é aqui? Eu não acredito no que eu tô vendo, não. Vitória, você não ia pesquisar da onde que a gente viu o estranho pela primeira vez e tal? Que estilo, o quê, menina? Não, me respeita. Você disse que ia pesquisar, eu achei que você ia procurar o quê? Algum seguidor estranho no Instagram, sei lá. Ou alguma chamada estranha no WhatsApp. Não sei. Achei. É esse, achei. Achou o quê? Eu falei pra você ficar quieto, que você fica me atrapalhando? Eu fico te atrapalhando. Eu tava te perguntando o que, que você tava fazendo. Por que você sentou a bundona aí e não falou mais nada? Por isso que eu tava perguntando. É porque eu tava concentrada, né, Vivi? Acho que a gente precisava alguma coisa, a gente tem que ficar concentrada. E você fica pipipipipi. Mas você fica concentrada com a boca? É que você fica pipipipi na minha cabeça. É, mas dava pra falar. No mesmo não, não dava. Tá, mas você fala quando você tá concentrada. Tá, continua aí. O que que foi? Tem uma fadura, hein? Foi você que fechou? Aham. Olha o meu aqui. Tá grande. Caramba. É um pãozinho de queijo. Eu falei, tá, mas o que que você achou? Eu fui pesquisar no nosso canal quando o estranho apareceu, né? E a primeira vez que ele apareceu foi no shopping. Tá, esse foi o Jorge Henrique, né? Aparecendo. Esse foi de verdade, não, mas esse, né? Esse é recente, né, Vitória? Esse é recente. Tá, e esse foi a Carol. A gente achou que era estranho, mas era a Carol, né? Se bem que ela é estranha. Né? Ela é, né? Estranha, falsa. É. Eu gosto dela, sabe? Adoro, mas, né? É. E a primeira vez que ele apareceu foi ele seguindo a gente no shopping. É, que é um lugar que a gente quase não vai, né, Vitória? Porque a gente só vive naquele shopping. Depois foi esse aqui. Eu acho que a terceira foi esse, não me lembro bem. Aí foi quando a gente se mudou, né, que ele invadiu a nossa casa. Tá. Mas o que que tem a ver tudo isso? Que a gente não pode mais sair em qualquer lugar, né? Porque se ele ver a gente na rua, ele vai seguir a gente e vai pegar a gente. Bom... Eu odeio ficar com medo das coisas, tá? E meu docinho de coco diz que a gente tem que enfrentar os nossos medos. Eu não concordo muito com isso daí, não. Esse negócio de enfrentar medo. Eu acho que se a gente, tipo assim, fugir dos nossos medos, a gente sobrevive, entendeu? Fica na paz, good vibes. O Juan que é doido que fica, né, se metendo nas tracalhagens toda. Ô, Viviane, que foi? Tu é uma mulher ou um saco de batata? Posso ser os dois? A mulher e o saco de batata? Não tô ligando, não tô me importando. Hein? Olha o tamanho dos seus bíceps, mulher. É bíceps aqui, né? É. Isso daqui é pra abrir garrafinha dura. Só. Ai, não é pra dar na cara de estranho, não. É. Você sabia que se você socar alguém é meio que agressão e você pode... Não, se for ato de defesa não é agressão. É defesa. Tá, e o que você quer fazer agora com isso daí? Eu vou te contar, porque eu tenho um plano. Então conta, Vitória. Fala. Ah, depois te conta. Eu vou dar uma pesquisada, né? Como que se amarra uma pessoa. Tá, como se amarra uma pessoa. Então eu vou ficar aqui, ó. Abrindo minha garrafinha dura. Quando você pesquisa aí, tá?